com destino a Porto São Bento e partida às 13 horas. Sairá DM2, efetua apanagens em todas as estações e aviadeiros, exceto Carvalheira, Maceda. Manobrar, querem atrasar os comboios, está a ver o que vem. Não sei nada, não sou um bom. Quem quiser que o chame. Sei como vocês darem aqui. Não sei, não vai mais que o meu corpo à espera de que ele dê em ordem. Está aqui o Piquenço, diz ele para ir lá chamá-lo. Isso é com vocês. Então, ela está aqui com um banho aqui para...
vão pôr a outra? A máquina. Esta máquina nunca foi levar o roubo, não sei o que está. Não. Vem a tudo que está atrás, sim, agora isto que está, não. Foi máquina a vapor, nunca foi isto. 27 de julho de 1970. Foi a última vez que circulou aqui o comboio a carvão. Nesta linha. Ainda aqui está o sítio de encher o pote. Eu também trago outro aqui.